Hello everyone! Olá pessoal! Welcome to one more video about mycology, this time concerning white balance and histograms. Uh, this video is going to be mostly in Portuguese, but uh, I will try to, throughout the video, resume the main points in English. This experiment might not work, it might work anyways, it would be important to get your uh, feedback about it. Let's do this! Vamos isto! Pois é, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo sobre micologia, desta feita sobre equilíbrios de branco e histogramas e qual a importância que estes temas têm sobre a nossa querida ciência. Uh, como provavelmente já perceberam uh, na parte em inglês, este vídeo vou falar principalmente em português, mas vou introduzir algum inglês durante a apresentação. Uh, é uma experiência que pode funcionar, pode não funcionar. De qualquer maneira, o vosso, o vosso retorno e as vossas opiniões são bem-vindas e importantes para tentar perceber qual o formato de, destes vídeos e, e do restante programa no futuro. Basicamente, seja macroscopia ou seja microscopia, nós uh, estamos a, a registar, estamos a, a fazer uma interpretação da realidade, seja dos esporos do nosso cogumelo, seja do de qualquer estrutura microscópica, ou seja, de uma coleção que nós encontremos no, no campo, uh, há uma realidade objetiva que existe, uh, onde o objeto tem as suas cores e os seus dados, uh, e o registro e interpretação que nós fazemos dessa realidade é que pode uh, ser influenciada e alterada, e por vezes de, de forma impactante e, e, e significativa. Um, isto porque o nosso objeto está está envolto de uma de uma uma, de uma realidade de um meio uh, que pode influenciar os, os, a recolha de dados como as suas cores e, e às vezes até as suas formas isto tem a ver com principalmente luminosidade entre outras coisas pode pode ser devido por exemplo ao reflexo de uma luz qualquer por exemplo do sol um, sobre as folhas verdes da árvore à volta e podem dar um aspecto mais verdeado ou mais escuro, ou mais assim, ou assado e essas essas alterações podem criar eh, podem criar interpretações errôneas do, dos nossos dados e nós podemos estar a descrever eh, uma algo que não existe e podemos estar a, a pode haver dificuldade na identificação ou, nessa, ou na descrição desse objeto. So I guess you can get from the diagram the main points that um, basically The, the reality uh, although uh, ultimately objective uh, it can be strongly influenced by uh, by um, luminosity and um, uh, all sorts of uh, external factors so we we should be really careful about uh, the way we collect and interpret the data either if it's through our eyes or, or through a sensor of the camera a key example prático um, Do, de dois, dois tipos de histograma sobre a mesma imagem. Um, à esquerda vemos uma imagem uh, escura, não é? onde vocês veem o histograma basicamente é esta, esta, conseguem ver aqui este gráfico, onde a maior parte da informação, representada aqui em média pela parte cinzenta, mas, mas no geral por qualquer uma destas cores. Está demasiado escada ao lado esquerdo, ou seja, os valores são próximos de zero. Isso representa basicamente escuro, preto, perda de informação. E não é isso que nós queremos, não é? Nós queremos ter as cores distribuídas, nós queremos ter a informação distribuída ao longo do histograma. Portanto, o histograma tem que representar uh, os nossos dados de forma equilibrada. A preferência concentrados uh, aqui no centro, mas dispersos. Pelo histograma todo. Aqui temos o caso oposto, no lado direito, onde temos uma fotografia subexposta, onde a maior parte de, dos dados, ou grande parte dos dados, estão encostados aqui ao lado direito, portanto, não, não, nem sequer uh, uh, entram no histograma pela razão oposta, porque é uma fotografia subexposta. Às vezes ouve-se na gira uma fotografia rebentada é, também não é desejável. Nós queremos um histograma equilibrado onde toda a informação está contida uh, no histograma e, e preferencial, preferencialmente, mas nem sempre, uh, centrada. Uh, recomendo vivamente tanto no campo, com a vossa máquina fotográfica, como no microscópio. Um, Uh, ligarem opções, ativarem a opção de visualizarem o histograma no momento da recolha de dados. Isso porque uh, é mais importante ter um histograma equilibrado, um histograma bem realizado, do que uma, uma fotografia propriamente bonita. Para fins estéticos e artísticos, claro, vale tudo. Não é? Uma tela branca, como vimos até agora há pouco tempo, pode valer milhões. Mas na micologia e na ciência no geral, nós estamos interessados em, em dados. Nós queremos saber dados. Portanto, não queremos fotografias subexpostas nem subexpostas. E estes são os casos que nós queremos evitar. E aqui temos o exemplo de um histograma equilibrado, onde temos a maior parte dos dados possíveis um, equilibradamente centrados no, ali no, no histograma, onde não há nada por assim dizer, não há nada demasiado uh, claro e o pouco escuro que há, em princípio, devíamos evitar também o escuro. Mas o pouco escuro que há uh, não são dados relevantes, não são os cogumelos, não, não, há, não é a folha que permite identificar a árvore, é basicamente o fundo. Uh, então a pergunta seria, será, estará, estará correta? Então a fotografia do meio. So here you see basically the in the left side and in the right side uh, pictures that are underexposed and overexposed, and the, the histograms they show that uh, underneath the, the photograph. Um, we ideally want to place the histogram balanced in the center, pretty much as you see in the photo, in the picture in the in the middle. But uh, the question is: Is this picture correct? Is it then, oh, d despite being uh, balanced and um, Kind of centered. Is it uh, still? Um, could we say that it's uh, correct, or is not? So here you see the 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 answer. Um, actually, the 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 picture, although it was balanced in terms of uh, information, all the information was uh, correctly exposed, but the colors were not balanced. There was Especially here in the right side, uh, in the um, in the brighter uh, values, the blue was way uh, stronger than the red, and and uh, so the, this picture is very very little red and uh, not too yellow neither, and it's very cold. So there is like quite strong blues and quite strong greens in the bright tones. So it gives this this uh, this uh, looks. Here in the right side is the uh, correct uh, manual or uh, I think manual yeah manual way to balance the colors and we going to see how to do this um, in a tutorial very quickly e aqui vem pessoal que uh, apesar da fotografia do lado esquerdo uh, ter informação toda necessária contida dentro do histograma as cores porque cada cor em si representa também uma curva no no histograma representa um histograma só por si e, e todos esses histogramas um, sobre, sobrepostos criam uh, um, as tonalidades e a, e a, e a verdadeira cor da, da imagem. Como vemos aqui, esta imagem na realidade tinha tons azuis, especialmente aqui os tons mais claros, muito mais fortes e desequilibrados em comparação aos tons, aos tons mais, mais quentes. Um, e aqui do lado direito. Temos uma fotografia, uma imagem muito mais equilibrada O histograma, especialmente aqui neste, nestes tons mais claros Está muito mais equilibrada E dá uma, não só mais bonita, na minha opinião Mas, acima de tudo, mais realista Há casos específicos onde isto pode ser crucial só Se vocês estiverem, por exemplo, a tentar identificar a Tentar separar uma, uma manita de, de volvariela, por exemplo Sabem que volvariela em princípio, pelo menos no estado maduro, tem, tem lâminas rosadas e às vezes se a fotografia não tiver bem equilibrada podem estar a chamar a volvariella um cogumelo que é uma manita na realidade, apesar de que existem alguns casos onde a manita podem ter uh, lâminas também rosadas, mas a maior parte dos casos não, a maior parte dos casos, regra geral, a manita tem lâminas brancas e com uma fotografia corretamente equilibrada vem imediatamente que, que aquelas lâminas são brancas, portanto, sugerem uh, sugere mais a manita do que do polvarial e podem descrever e identificar então uh, o vosso objeto de forma de forma correta. Vamos ver mais à frente como fazer isto num tutorial muito breve. Outra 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 área onde, outro aspecto onde é bastante importante os equilíbrios do branco e o, conhecer bem os histogramas é na microscopia. Uh, na microscopia, nós basicamente, como já falámos em vídeos anteriores, temos vários passos e, um, e uh, o princípio básico da coloração da utilização de corantes passa por de uma incubação básica com, com estes reagentes que, que são corantes, que mancham e marcam uh, os nossos tecidos e esses próprios tecidos depois de serem incubados com esse reagente uh, uh, têm que ser lavados, devem ser lavados para que o fundo uh, tenha uma, uma cor equilibrada, branca e apenas os tecidos que nos interessam é que fiquem marcados, como vemos aqui estes cortes em aqueduto de inocivo aqui do lado direito e, mas, mas isto nem sempre é fácil, especialmente no, no caso dos esporos se nós estivermos uh, interessados em, em realizar imagens e observações só de esporos, se nós marcarmos o, os esporos com um reagente, como no caso de Melzer, como vemos aqui, neste, nesta, neste, aqui nesta divisão, um, se tentarmos lavar os esporos após... A marcação com Melser, os esporos são removidos do, do slide do microscópio e depois não, não vemos nada, não é? Então muitas vezes há formas de contornar isto, mas muitas vezes o que o que se faz é observação direta com melzer ou com ou seja com que reagente for, com azul de, de algodão, ou outros outros marcadores importantes para os esporos. Então é aqui que entra a importância de equilíbrios de brancos. So the main point is that Well, there is some cases where it's not handy to wash the, your your microscopic uh, preparation, right? So, in some uh, solid solid preparations like we see here in the in the right side, it's pretty straightforward to, to to stain and then wash the sample. But in uh, in the case of spores, for instance, if you are only interested about spores and you're like staining a spore print, it's not so handy to stain and then wash. The stain out from the spores, right? Because your spores were, are going to be washed away together with the, the reagent. So then you're going to have no spores to observe. There are ways of, uh, to to go around this, but usually what you do is that you just uh, you just go go ahead with uh, with the reagent with the with the stain in the microscope slide, and you you fix for um, for the white balance while you image or afterwards. Mas preferivelmente enquanto você está Vemos aqui o caso da Manita Gracilior. A Manita Gracilior é conhecida por, por ter esporos uh, amiloides, mas aqui nesta imagem, uh, bem marcada pela, pela cor âmbar, não é? aquela cor sépia uh, produzida pelo reagente Melzer, uh, mesmo para o olho destreinado e mesmo para o olho treinado é, é complicado avaliar a amiloidia dos poros a miloidia, para quem não, não sabe não é? É, é, é a reação azulada, arrocheada uh, dos esporos que um, uh, é a reação, a reação ao iodo né? o, o reagente melzer é a base de iodo um, e, e é, uma, é uma, uma reação que é importante para determinar a uh, um, as espécies e para descrever a manita neste caso, e estes poros, acreditem ou não, são azuis e são, reagiram positivamente ao, ao melza, portanto, são esporos amiloides. Por oposição, os esporos que não reagem são esporos não amiloides. Então, qual a importância dos equilíbrios do branco? Realmente, se equilibrarmos bem as nossas imagens, torna-se óbvio. Uh, que estes poros são são realmente azuis e ficaram marcados uh, um, pelo pelo regente Melzer uh, e é precisamente a mesma imagem mas com os brancos equilibrados com o histograma onde as cores estão equilibradas. So here you see a case of uh, amyloid spores from Amanita Gracilior In the left, it can be pretty hard even for the trained eye to um, classify these pores as amyloid you know like staining blue but once you balance the whites then it becomes pretty obvious that these pores are amyloid and uh, they are blue uh, the opposite situation the opposite case also happens in the case of uh, amanita from the section uh, vagina thai oh that's uh, there's an a missing there never mind so in this case, you have non-amyloid spores. so the spores do not react blue or purplish to the melzer's uh, reagent, which is based in um, iodine. Um, but that evaluation might not be straightforward or easy neither, as in this, as in this case. and uh, it can be tricky to, to classify that. but once you balance the. Um, the images then the evaluation becomes pretty straightforward also in my opinion at least check the color of the spots it's pretty much the same as the background portanto, aqui vem mais um caso, pessoal, se equilibrarem os brancos, um, que já vamos ver como fazemos, mais, mais à frente a avaliação torna-se mais facilitada e nesta, e nesta amanita manita da secção vagina tai Uh, os poros são não amiloides ou inamiloides. Uh, outra situação, outro caso onde é bastante importante equilibrar os brancos é, na, é no, no estudo do, do género Russula. Como sabem, no género Russula um dos caracteres mais importantes, se não o mais importante, para a identificação da, das espécies é a avaliação da cor da esporada. E. E a cor da esporada tem várias nuances, não é? vai desde o branco até o amarelo escuro. E se, eu recomendo de qualquer maneira fazer esta avaliação uh, in loco, no local, pelo próprio observador, em casa, depois da esporada estar realizada, ou, ou no laboratório. Mas muitas vezes não há tempo, e são muitos cogumelos ao mesmo tempo, são muitas coleções, então temos que uh, fotografar para avaliar mais tarde. Esta fotografia deve ser feita mais uma vez com os equilíbrios, com os brancos equilibrados, porque se não for fica complicadíssimo. Vemos aqui o caso da imagem de cima, está com os brancos desequilibrados, em baixo está com os brancos equilibrados e a avaliação torna-se mais fácil. Posso dizer que, porque já estudei estas espécies, a esporada do lado direito e a esporada do lado esquerdo são a mesma espécie e, e correspondem ali a uma uma esporada de cor entre 3A e 3C. 3B e 3C. E a esporada aqui do meio é uma esporada que corresponde ao tom 4A, 4B ou até 4C. Talvez 4B. E esta é sempre uma avaliação, avaliação difícil em qualquer dos casos. Mas sem brancos equilibrados, mais difícil fica. E em russo é determinante. So as you know, Russula is a, is a genus where where the evaluation of the spore print is uh, critical. Like if in the, the there are very small differences between different uh, classifications, and uh, it's, it, it can be very tricky in any case. But uh, if you are evaluating it throughout uh, images, and if these images are not white balanced, just forget about it. Like you you you're just most likely going to have a wrong interpretation. So I recommend to do it. Um, at the place you know in in real life you know throughout uh, photography because if you don't register it anyways in the right light you can have like very very serious problems but if you have to and many times we do have to uh, evaluate it afterwards by uh, photography then you should make sure that you have your whites balanced por fim antes de passar ao, ao tutorial muito muito rápido referir aqui o software recomendado eu vou fazer a demonstração em Lightroom porque é o software mais utilizado ou muito utilizado muito conhecido um, mas é pago portanto quem tiver interesse em open source em, em software open source recomendo vivamente o Raw Therapy e Darktable que são praticamente equivalentes ao Lightroom mas é open source e depois há outros outros softwares de, de propósitos gerais e ligeiramente diferentes que também são de graça e recomendo e eu uso todos os, os acima para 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 e outros ainda, mas para situações diferentes. Um, se tiverem outras outras sugestões e, e se recomendarem vocês mesmos outros softwares, bem, por favor, uh, digam-nos e escrevam comentários abaixo. So these are the softwares that are recommended. And um, this is this is basically it, it does basic functions and uh, most of them are, are uh, well known if you the demo is going to be given now in lightroom but uh, you have the other options uh, which are free or open source like raw table uh, dark table and raw therapy pretty much the same as Lat lightroom and the other ones also if you have other suggestions uh, please let me know with some comments below and now before we go to this final part, which is going to very quickly go through the, the demo, and the tutorial. So this is the first image. Um, this is the first image uh, of, uh, in the field, and uh, there is different ways of uh, balancing this, this, um, this image. You, you, you can go through this basic option, a key, in option auto. Option auto is more easy and more Uh, nem sempre é ideal nem sempre funciona mas uh, eu recomendo começarem por aí porque é fácil e dá pouco trabalho vem aqui esta opção aqui no white wb white balance se estiver em inglês e auto e veem que nada mal né só assim rapidamente clicando no auto uh, fez um trabalho excelente e, e a fotografia ficou ficou bem recuperada um, mas tem outras, outras opções, por exemplo, aqui temos, voltamos ao, ao inicial outra forma, aqui um truque que eu gostava de, de referir é da mesma forma que vocês levam para o campo uma, uma escala não é? uma, uma calibração métrica uh, eu recomendo também que essa própria escala se possível tenha um, um branco real, como neste caso isso serve de calibração das cores também, ou seja, é não só uma calibração métrica, mas serve também de calibração hum, das cores. E depois chegando à imagem, aqui tem este conta gotas, clicando no conta gotas, podem vir aqui ó oh, a parte branca, clicar e basicamente disseram ao computador que ó oh, computador, ó oh, software, esta parte aqui é o branco de certeza absoluta, porque eu sei que é. Então, por favor, uh, com base nessa informação, equilibra a restante as cores da restante imagem. E é isso que ele fez. Neste caso, a coisa até correu bem, porque vemos que aqui o, o micélio ficou, ficou mais branquiçado e as cores ficaram mais reais. Uh, e, na minha opinião, talvez melhor até do que no auto. Que também não ficou nada mal, mas ficou um bocado desverdeada comparativamente aqui com o que nós fizemos que está um pouco mais mais avermelhada mais quente eu prefiro o, a calibração manual com a esta aqui que nós fizemos com a mas por onde são chega a uma parte que se trate de, de estética não é e se, e se chegar aí já não é tão importante não é portanto temos alguma liberdade mas uh, até chegar aí devemos fazer a coisa de, de uma forma mais objetiva possível para que consigamos uh, observar e descrever os dados da melhor maneira. So you saw the the, the two basic ways of uh, calibrating the, the whites, and um, these are basically it. Em termos de microscopia Uh, nem sempre é fácil, na microscopia, especialmente o que eu vos recomendo, amigos, é que um, façam o equilíbrio de brancos no momento da aquisição da imagem. Ou seja, quando estiverem no microscópio com a vossa câmera e com o vosso software, tentem uh, uh, equilibrar os brancos a partir daí. Muitas, a maior parte dos softwares e a maior parte das câmaras dá-vos essa, essa opção. Um, ele nem sempre sabe, a câmara nem sempre sabe uh, se está uh, a recolher uh, as imagens de uma forma equilibrada, não é? especialmente se houver se houver uma amostra que esteja cheia de reagente colorido, como neste caso, o melzer então nem sempre pode nem sempre é fácil depois equilibrar, por exemplo se eu carregar aqui no auto uh, fica assim meio é estranho, não é? Aliás, vemos aqui um, um desequilíbrio grande entre o azul, o verde e o vermelho. A imagem claramente mais avermelhada, mas também com algum verde próximo, dando aquele aspecto assim amarelado e uma imagem muito pouco azul. Quase tudo o azul está ausente desta imagem. Como é que é possível nós vermos o azulado, não é, o arroxiado do, dos esporos? Fica difícil. Uh, se nós sentarmos o auto, o computador e o software nem, nem sempre se apercebe, ele usa lá no algoritmo dele aquilo que ele acha que é o equilíbrio ideal, mas que nem sempre é o ideal. Portanto, pode ser mais difícil fazer isto depois de recolherem os dados. Por isso eu recomendo fazerem, fazerem logo na aquisição de imagens. Se por acaso tiverem aquelas imagens e não tiverem opção nenhuma de, de realizar a aquisição como deve ser. Um, podem fazer aqui E, e basicamente aqui Tem que fazer um equilíbrio, um equilíbrio manual E aqui tem as temperaturas Eu por exemplo aqui estou a, Movendo este deslizador a Deslizando aqui para o lado esquerdo Estou a, a chegar Os azuis mais próximos dos, do, Das restantes cores né? Eu acho que está bastante equilibrado Já, na minha opinião Portanto deixo assim para já mas vejo que não sei talvez deixe um pouco de vermelha mais, não sei, posso dar aqui um toquezinho uh, depois vejo que aqui que a maior parte da informação está demasiado chegada ao lado direito, não está equilibrada aqui no centro, Portanto, eu posso vir aqui à exposição e posso vir aqui trazer os meus dados aqui mais aqui para o meio. Qualquer coisa deste tipo. A imagem fica mais escura, não é? Fica feia por si, em, em si, mas de qualquer maneira já vem, já vem o azulado dos poros. Para corrigir a luminosidade, podem vir aqui, por exemplo, aos highlights. Eu não sei como é que isto como é que apareceria em português, mas a posição há de ser a mesma, de qualquer maneira, portanto não há de ser muito difícil. Aqui estou basicamente a, a transformar o fundo e talvez aqui um pouco de, das sombras também. E aqui os brancos, talvez a clarear aqui a imagem um pouco mais. E a coisa começa, começa a ficar, começa a ganhar forma, não é? Começamos a ver, OK, temos aqui uma imagem que está a ficar equilibrada. vamos escurecer aqui os mais os mais escuros. E por aí adiante, depois há toda uma uma panóplia de se quisermos continuar a editar, mas torna-se, torna-se óbvio que estes poros são amiloides, são azuis, não é? e é assim que conseguimos equilibrar, equilibrar as imagens, comparando este, esta imagem com como foi fotografada, por acaso não foi assim, mas assim. Fica difícil. Agora nós já sabemos né, que eles são amiloides, já conseguimos ver onde é que está ali a escondida. Mas se virmos à primeira uh, sem sabermos de antemão podemos ficar. Uh, pode ser confuso. É? Deixa lá ver se eu consigo voltar à edição que eu fiz. pronto, Assim está mais, mais realista. So basically you just saw an example of how can you edit the, the whites the white balance by hand and give it a more realistic In microscopy, it's often necessary that you have to do this by hand if the auto um, white balance is not working, like in this case. It's not that great. Okay, it was not too bad neither, but it's okay. Maybe too much green. You can you can like start by the auto and then do do the rest by hand. There is different options, but this is basically how to do it. Uh, voltando aqui ao, ao final do vídeo, mais uma vez temos vários recursos disponíveis: desde reagentes para a micologia, tanto para microscopia como macroscopia. Se tiverem interesse, uh, escrevam ou entrem em contato comigo diretamente neste canal ou através de, do, do grupo Fungos Portugal, que é a referência nacional, através do, do Facebook. Onde temos uma equipa e um grupo que, que não só está lá para vos ajudar a fazer as vossas identificações, se vocês precisarem, mas acima de tudo uh, estamos lá para, para vos fazer evoluir e para, para com a vossa ajuda também evoluirmos em conjunto e produzirmos, uh, produzirmos ciência em Portugal e, e produzirmos micologia, como temos feito e com mais notícias em breve também sobre, sobre esse assunto. Um, so basically, yeah, we have uh, uh, reagents for uh, mycology, both in for microscopy and for the field. So you can uh, contact directly uh, either from this channel or or from, uh, from our uh, Fungus de Portugal group in Facebook, where we have a very nice community We're ready to help and uh, to co evolve uh, together. So the program is pretty uh, extent like extensive we have done a few videos uh, and a few uh, tutorials uh, but there is much more to come uh, so it is important to, to support the channel and uh, uh, give your feedback you know drop some comments below tell me what you thought about this experiment did it work was it too confusing was it a waste of time to use the two languages or, or how would you see the, how would you like to see this in the future Feel free and please welcome. Uh, write some comments about it. Uh, pois é, pessoal, uh, temos aqui ainda muito programa pela frente. Uh, pouco a pouco vamos fazer, vamos fazer uns vídeos e vamos uh, fazendo mais uns tutoriais. O importante é apoiarem o canal, subscreverem e, e mais uma vez, de, por favor, de, deem o, seu, o vosso feedback. E, Digam o que é que acharam desta, desta coisa de usar as duas línguas. Se foi muito confuso, se perda de tempo, ou se aprenderam alguma coisa, se têm sugestões. E, e pronto, para já é isso. Obrigado, um abraço e até à próxima. See you.